Amigos e amigas da JPTV, caminhada bíblica, jornada bíblica. Hoje mais um capítulo, livros sapienciais. São sete livros e assim denominados porque apresentam a sabedoria e a espiritualidade do povo de Israel. Os sete livros sapienciais são Jó, Salmos, Provérbios, Eclesiastes, Cântico dos Cânticos, Sabedoria e Eclesiástico. Entende-se aqui sabedoria não como cultura resultante do acúmulo de conhecimentos, mas o bom senso e o discernimento adquiridos através da meditação, da reflexão sobre a experiência concreta da vida. Primeiro livro dos sapienciais, Jó. Jó é o primeiro dos sete livros. É uma obra-prima digna de figurar entre as melhores obras da literatura universal. É um poema dramático religioso que aborda em profundidade e com veemência o tema universal da transformação do homem. O livro de Jó tem 42 capítulos, 1070 versículos e seu autor é desconhecido. E foi redigido provavelmente entre os séculos VI e IV antes de Cristo. Isso é o texto. Qual é o contexto do livro de Jó? Jó é um homem rico, próspero, justo, reto e temente a Deus. Era considerado o homem mais rico de todo o Oriente. De repente, a desgraça cai sobre Jó. Perde tudo. Rebanhos, empregados, filhos e filhas. Como se isso não bastasse, uma doença repugnante cobriu-lhe todo o corpo de feridas. Mas Jó continuava fiel a Deus e exclamava: "Nu saí do ventre de minha mãe e nu para lá voltarei. Javé me deu tudo e tudo me tirou. Bendito seja o nome de Javé." Mas no sofrimento e no desespero da desgraça e da dor, exclamava mais tarde: "Morra o dia em que eu nasci. Melhor era ter sido um aborto. É melhor morrer do que assim viver." Três amigos de Jó souberam da desgraça dele e vieram consolá-lo. Mas a consolação dos amigos de Jó era baseada no conceito que Israel tinha na época que fazia a relação entre Deus e os homens. Era o conceito da teologia da retribuição. Repito, teologia da retribuição. Deus retribui o bem com o bem e o mal com o mal. Ao justo Deus concede saúde, prosperidade e felicidade. Ao injusto ele castiga com desgraça e sofrimento. Os amigos aconselhavam a Jó ao arrependimento, dentro da perspectiva de um castigo de Deus na teologia da retribuição. Mas Jó jurava a sua inocência. Mas para que então e por que então o sofrimento? O livro de Jó quer mostrar que a verdadeira religião é um mistério de fé e de graça.
O homem se entrega livre e gratuitamente a Deus, e Deus, mistério insondável, volta-se gratuitamente para o homem, estabelecendo com ele uma comunhão que o leva para a vida. Todo o livro de Jó busca afirmar que é possível uma relação gratuita com Deus, despojada de qualquer interesse. Esta está a grande filosofia deste livro de Jó. Todo o livro busca afirmar uma relação gratuita com Deus, despojada de qualquer interesse. Esse é o contexto. Vamos agora ao pretexto, à mensagem deste livro. O livro de Jó é de uma atualidade emocionante. Persistem ainda hoje, na mentalidade de muitos, a ideia de que os sofrimentos que afligem a humanidade são vontade de Deus. Deus não quer e não manda sofrimentos para ninguém. Deus não quer e não manda sofrimentos para ninguém. Muitas vezes ouvimos a expressão, diante do sofrimento e da desgraça, seja feita a vontade de Deus. Esta frase, não poucas vezes, esconde covardia, omissão ou comodismo de nossa parte. Deus é Pai amantíssimo, nos ama com amor infinito e nós não queremos nunca fazê-lo bode expiatório da infelicidade que nós mesmos plantamos. Deus é Pai amantíssimo, nos ama com amor infinito, portanto, não queiramos nunca fazê-lo bode expiatório da infelicidade que muitas vezes nós plantamos em nós mesmos, na nossa família e na nossa comunidade. Mas vamos à grande mensagem bíblica. O Senhor nos abençoe e nos guarde. O Senhor faça brilhar sobre nós a sua face e se compadeça de nós. O Senhor volte para nós o seu rosto e nos dê a sua paz. Shalom.